Na een moment na ki, e representante di Volkswagen, da bersi overdatje jabinang na nos minister di economia. Si. Comente de saki, senyor minister, mi ke otorgabe jabinang di dos punita Volkswagen Fox nang aki. Do nos espera ku intere team di meyo aki nang losadia si bon uso dinang. Ma sabe bien ku e dos auto nang novo ki. Bom, com o honor me da toma e abina aqui, passina nós por replançar e auto não que nós tem tá sendo trabalho para a comunidade, turende saco inspecção tem uma tarefa sumamente difícil e importante da comunidade que mirando agora que tá meio preço tá subindo e me permitir que nós mais se controla veículo tá algo sumamente importante de tal forma que nós pode mover e chega então. Qui con me è un Volkswagen, cammina nostra esperienza che auto non ci cava, cammina non sta facendo un tremendo lavoro, quindi mi dichiaro che il personale è sicuramente contento, logicamente non si va di un futuro una auto una ibrida, cammina e seita lo qual governo di Parapè, però ora qui che fondo non conosci, nostra luce, nostra traduzione per TOC. De un tempo cortico mi chegano due veicoli, di tal forma che il personale di inspezione può muovere, hace controlla, quindi mi sono sicuramente contento che l'ave non si chega, cammina non si può entregare al jefe, per avanti qui, del departamento, e due chiavi del veicolo, mi spero che non si può ampliare il wagon park. Un tiki más tanto de así no es porta visible natura camina no solamente nos que controla den supermercado pero también den otro establecimiento dan camina de control no tiki sigue de tal forma que nos garantiza el precio no más bajo y también garantiza todo lo cual que nos bien parte de vergüenen etcétera. Bueno, mi parte de sección de inspección. Mi quero agradecer ao ministro para o corrão que ela demonstrou. Me diz o bispo que nós temos anos de luta para nós reemplaçar o auto aqui. Mas o ministro que vem, segundo me sinta, dia 22 de setembro, e de um tempo mais curto, ela regula para nós ter o auto, que vem de me convencer que em futuro ele usa sua mesma habilidade para seguir a regra, para inspeção, porém, outro tool que nós temos, para ser um serviço à comunidade. Senhor ministro, obrigado.